O OCP Esportes de hoje traz o Sport Clube Jaraguá, que joga em casa pelo Campeonato Catarinense da Série C, o Jaraguá Breakers, que tem mais um desafio no torneio Touchdown, e a Arena Jaraguá, que recebe um grande evento de Taekwondo neste fim de semana. Confira! Ainda sem vencer na Série C do Campeonato Catarinense após duas rodadas, o Sport Clube Jaraguá volta a campo neste sábado, buscando o primeiro triunfo na competição. No estádio do Botafogo, o Leão do Vale recebe o Sport Clube Litoral de Penha às 15h30 em duelo válido pela terceira rodada. Atual sexto colocado na tabela com um ponto, a equipe comandada pelo técnico Biro quer apagar o empate frustrante na última rodada contra o Fluminense Joinville, após estar vencendo por 4-1 até os 25 minutos do segundo tempo, quando cedeu o empate nos minutos finais. Olha, como o jogo foi excelente, a equipe bem postada, tranquila, até os 70 minutos, né? Quando nós fizemos 3-0, 3-1, 4-1, depois a equipe caiu assustadoramente, a gente não conseguiu mais controlar. E a gente tem que aprender com isso também, jogar com a mesma disposição, com a técnica apurada que o nosso grupo tem. Eu acredito que na hora que a gente encaixar a forma de jogar na terceira, aí a gente vai também ter a mesma disposição dele. Nós vamos ter um adversário difícil, qualificado, com muito bons jogadores jovens, de fora do estado. E a gente tem que ir com disposição, mas buscar a vitória. E talvez nesse grande jogo é que a equipe se supere, tanto esse como do Barra no próximo sábado. Vai ser um jogo bem difícil, por causa que o que nós fizemos com eles é um time jovem, corre muito e se movimenta muito. E é um time que é bem raçudo. Vai ser muito difícil jogar contra eles, mas esperamos fazer um bom jogo e sair com a vitória. Só para relembrar, o confronto deste sábado do Sport Clube Jaraguá acontece no estádio do Botafogo, às 15h30, e o ingresso custa o valor de R$10. Após sofrer a primeira derrota no torneio Touchdown para o Paraná HP, o Jaraguá Breakers busca retomar o caminho das vitórias neste sábado, novamente fora de casa. Em Ribeirão Preto, os quebradores encaram o Botafogo Challengers, às 14h, no CT Santa Íria. Uma vitória no interior paulista pode encaminhar a classificação do jaraguaense aos playoffs. Apesar do desfalque do quarterback Kestrin por lesão, o head coach Dennis Prentz irá contar com a estreia do canadense David Whitehead, que volta ao clube após ser campeão nacional em 2013. Esse time do Jaraguá Breakers, ele tem uma diretoria hoje honesta, que trabalha 24 horas por dia pelo time. Tem alguns jogadores aqui, nós temos uma base de 15, 16 jogadores ali que dão a vida em treinamento e tal. E a gente precisa renovar o roster. Então, assim, perdendo esse jogo já vai confirmar que o time realmente não merece ir para playoff. E nós estamos trabalhando para merecimento. Tem uma coisa dentro de mim que eu sei que no Brasil o pessoal comemora quando ganha com pênalti roubado. Eu sou contra isso. Para mim, você tem que merecer ir para playoff. Você tem que... não pode ser nada na sorte. E é isso que a gente está tentando trabalhar aqui. Trazer novos atletas, trazer mais reforços, trazer mais patrocinadores e montar um time de futebol americano que mereça ir para playoff para ser campeão de novo. Todos os jogos fora de casa são difíceis. A gente está na casa do oponente, então é um adversário que a gente faz tempo que a gente já não joga com ele. Tem alguns vídeos demonstrando, mas sempre fica uma surpresa, né? Pode ser forte, pode ser fraco, não tem como dizer como vai ser o jogo. É a gente que vai fazer o jogo, na verdade. Entrando no mundo das lutas, a Arena Jaraguá recebe neste fim de semana a 42ª edição do Campeonato Brasileiro de Taekwondo, juntamente com o 23º Campeonato Master. Os principais atletas do país estarão na cidade para evento que contará com mais de 320 lutadores oriundos de todos os estados brasileiros. Jaraguá do Sul será representada pelos atletas Leriane Jolenbeck, na categoria até 62 quilos, e Wainer Oliveira, na categoria até 54 quilos masculino. Lembrando que as lutas ocorrem neste sábado e domingo, tanto no período da manhã como à tarde. E é com este grande evento de Taekwondo que a gente finaliza mais um OCP Esportes. A gente volta na semana que vem, trazendo mais destaques do esporte em Jaraguá do Sul e região. Até mais!